A questão dos monstros é para mim central, porque é algo que se manifesta através de espectros, fantasmas, temores, alucinações, visões, imagens simbólicas. Espectros, fantasmas, temores, visões, alucinações, imagens simbólicas, espectros. Normalmente significa um olhar de frente para o meu interior. É como se uma visão pré-estreia fosse substituída por um olhar para dentro. Misturam-se de forma compulsiva e sem limites. Compulsivo e sem limites. Compulsivo e sem limites. Compulsivo e sem limites.